casa. Fala, Chico. Bom dia. Bom dia, Chico. Beleza, vai ter filmagem aí hoje? Hoje? É. É, tá chegando o nosso amigo Chico AB, ele vai filmar aí. Ah, ele que vai filmar? É. Eu pensei que era o Valdomiro que ia filmar hoje. Não, hoje é o Chico AB. Ó, o Chico AB chegou, não posso tomar a vaga dele, né? Não. Eu acho que você pode. Pode filmar também. É. Dois filmadores melhor que um, né? Aí né, faz, como é que é? Um bem bolado. Um bem bolado. Faz um baião de dois, né? Um baião de dois. Baião de dois. Tudo bom, Valdomiro? Ô, Chico, como é que você tá? Eu tô bem. Você, pelo jeito aqui, o negócio tá de vento em popa, hein? Tá. Telha nova, tá fazendo o quê? Chiqueiro ali? Que não, essa telha aqui, a gente comprou ela pra futuramente a gente fazer uma outra coisa aí. Uma pousada, né? Não, pousada não. Fazendo assim um chalezinho, uma coisinha pequenininha assim pra as pessoas que vêm aqui em casa às vezes. Então, uma pousada. Não tem um espaço, uma pousada assim em sentido. Pra pouso, né? Pra pessoa pousar aqui, né? Mas é pra, só pra pessoa assim, da família ou conhecido nosso, ter um lugarzinho mais reservado, né? Pra eles ficar, né? Atenção é essa, mais pra frente. É verdade, porque vocês estão muito famosos agora. Ah. Então tem muita muvuca aqui. Muita muvuca, tem bastante gente, graças a Deus. Isso é bom. Mas eu gosto. O que eu perguntei é aquele cercadinho ali atrás. Ah, é o chiqueiro de porco. Então, é o chiqueiro. É o chiqueirinho de porco que eu tô fazendo aí. Beleza. Diz o rapaz lá do Rio lá, disse que vai trazer um porco. Um porco? É. Legal. Eu já tô preparando a casa dele. Uhum. É. Quer lá ver? Quero, vamos lá. Ver. Não, depois a gente. Uhum. Depois eu entro com o carro aí. Ah, não, você quer entrar agora? Sei lá, pode ser. Vai. É? É, põe a câmera ali. Então tá. Ou seja, você quer que eu filme você entrando? Eu quero. Tá, só que abre aí que eu. A baiana nem sabe que eu vim, né? Nem sei, a baiana tá. Quando ela fica quieta, você tá plantando alguma. Ah, tá conversando com os fãs, eu tô escutando. É? É. É, ela tá se conversando aquele com os fãs. Aquele desgudo do celular, mas de jeito nenhum. Não? Não. Eu acho que eu vou fazer o seguinte, eu acho que eu vou falar com ela. Pra parar de cozinhar pro YouTube, entendeu? Eu acho que não precisa mais. Não, o negócio precisa. É só ficar falando, conversando. Não, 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 eu vou arrumar um serviço pra ela, pra atender telefone. É sim? É, pra um salário mais ou menos, né? Aham. E pra ela atender telefone, que ela atende muito bem o telefone. Tá, mas e daí? Como é que, como é que vai ficar o negócio dos vídeos? Pois é, o pessoal vai desculpar, porque ela é mais telefonista do que cozinheira. Brincadeira, gente. Não, mas hoje em dia tá quase isso, hein, Valdomiro? Não, mas acaba acontecendo isso, sem querer, né? Eu sei. Eu mesmo tenho dia que, nossa senhora, só fica ligando, eu atendo, né, cara? Uhum. Porque a gente não pode deixar de atender, não, né? Porque... Vocês são muito bonzinhos. Se, não, é que eles fazem parte da nossa vida, esse povo todo que liga pra gente, precisa do nosso trabalho, que acompanha a gente no YouTube. Então a gente não pode deixar de atender eles, não, porque eles são muito importantes pra gente. Legal. Porque sem eles, também não tem sucesso, não faz não sucesso. Não tem sucesso, né? Adeus, YouTube. Aí, ó, chegar o meio do ano, assim, no ano, ó, a porcentagem de inscrito tá desse tamanho, assim, não é que diminuir. É desse tamanho. Então tá bom. Não então é filma isso? Eu entrando aí, Valdomiro. Claro. Filma nós. Jogar ela pra mim que eu quero que você conte o que você tá fazendo aí agora. Ah, tá. Vou mostrar o chiqueiro lá. Deixa aberto lá, o Zulu não foge? Não, não, pode deixar, daqui a pouco eu fecho. Ah, as galinhas estão soltas. Chico. Que legal. É. Soltaram, né? É. O problema, Chico, que... O que, que é o problema? A gente tá percebendo que aqui, pelo fato de ficou muito abandonado isso aqui, eu percebi o seguinte, tem muita lagarta cortando planta. É. Quer falar? Tá. Quer comprar? Ah, as galinhas até interessa. Vamos lá. Mas tá filmando. Vamos filmar. As frangas tá com que idade, assim, uns 6 meses? Na época de botar, estão cantando pra botar. Ah, é? Quantos horas tá querendo? 40 cada um, tá 50 por aí. É? Vocês querem, Valdomiro? Ou é muito pra você? Ah... Lindas.
É. Mas dá pra fazer um preço menor não nas frangas? Eu fico só com as frangas. Ah, porque não, o galo tem um. O galo também, né? Vai brigar o galo? Ah, é tudo junto. Mas aí você come o galo. Tudo. Come eu o galo, Valdomiro. Ah. Eu vou ficar com três. Quantas são que a senhora quer vender? É sete e o galo. Então dá sete, mas dá oito vezes quatro, 32? 320? É isso? Não, o galo é mais, né? Ah, o galo é mais caro. Ah, maior, né? O galo é mais caro? É. Oh, vamos fazer um pelo outro, então. O galo, eu paguei só no galo R$50. Então. Quando eu comprei. Mas então, vamos fazer um pelo outro. Faz? Vai. Paga tudo. Um pelo outro. Então dá quanto daí? Daí dá 320. 320, é isso que eu falei pra senhora. Com o galo também? É. Tá bom, eu vou ficar com três só. Três galinhas, eu vou dar a ração de botar. Não é. E pronto. Mas é sete cabeças. É sete e no galo. Então é oito, é. Ô Valdomiro, eu tenho 140 aqui. Você tem o resto? Não, que aí eu te pago depois? Você tem aí? Não. Porque eu não vou ficar devendo pra ela. Eu não tenho, não. Tem não? Não? Não. Não tem, mas que dia que até que dia pode pegar lá com a senhora? Ah, pode pegar até sábado. É? Ah, é? Ah, tá bom. Nossa, tem umas brancas que é a coisa mais linda. A senhora não tem conta de banco? Eu posso transferir o dinheiro? Não, né? E o cheque, eu também tô sem cheque aqui agora hoje. Não dá. Vocês me dando sábado ou domingo? É? Ah, então tá bom. Domingo eu dou um jeito de chegar na mão deles o dinheiro. Eu já dou para a senhora hoje, eu tenho 100... Não, você dá tudo. Ah, no mesmo dia. Mesmo dia. A senhora prefere. Ah, então tá bom. Onde é a sua mala mesmo? Ali no abacate. No abacate? Você pegou o abacate? Ah, lá no baixinho do carro branco? É. Ah, tá. Legal. Que menina, hein? Ele me deu um cachorro de banana desse tamanho esse deu? Dia. Deu? Sim. Deu. É muito bacana ele. Benção, como que é o nome seu? Meu? É. Vita. Vita, dona Vita. É. Por que a senhora vai parar de criar galinha? Ah. Pra dentro. Minhas galinhas botam, minha cachorrinha vai lá, come o ovo. Ah, tá. Aqui o Zulu não vai comer nada, não. Não, o Zulu não come. E aí eu fiquei aborrecida. Não tinha comido três ovos, de três galinhas, mais dois ovos que tinha lá, assim. Então eu falei pro diretor e cedo, não dá. Eu vou ficar com três galinhas só. Então vou ficar com uma carijó, uma que eu criei na mão e uma que machucou, que ela manca. Ah, entendi. Três, sabe? Então tá bom. Então sete, oito, nove, dez. Legal. Eu dou um jeito de chegar o dinheiro na sua mão até domingo, né? Mas aí as galinhas ficam lá até esse dia, né? Fica. Tá bom. Tá bom. Então tá jóia. Sábado à noite, sábado à tarde, se você pegar lá é melhor, porque domingo eu vou sair. Ah, sábado, tá bom. Amanhã à tarde. É. Eu vou na procissão de ramo lá em Monteiro. Ah, tá bom. Legal. Tá bom. Então tá bom, então. Obrigado, então, dona Vita. De nada. Dona Vita, tchau. Bom dia pra senhora. Vamos lá buscar. Espero tá bom. Que vocês tenham sorte. É só mansinho. Você chama assim, pi, vem tudo, belisca seu pé. Ela é acostumada no milho ou na ração? Ali come o que der. Come o que der. Tá aqui, bom. Aqui eu só tenho uma galinha só pra um galo. Ah, então aí ele deu um toque em mim e falou assim, não tem mais mulher não, cara? Então, aí tem que arrumar uma mulher pra ele. Traz o outro galo e as frangaiadas, pronto. Aí tá bom. Você vende ovo adoidado pra uma placa aí, ó. Você vai ver. Tá legal. Bom. Obrigado, dona Vita. Só que agora não é época de povo, não. Agora é para de botar, né? É? A época para, é? Essa época para. Bom, vamos voltar a Esteca Zero lá. Vamos voltar lá. Pô, sua mulher não sai do celular, cara. Oh. Aff, Maria. A Alexandrina parece um carrapato no celular, cara. Tá louco? Acho que é mais o contrário, né? Falando pra você que ela leva jeito pra ser telefonista, você leva, não acredita? Leva. É? E aí, essas madeiras não se arrumou, Valdomiro? Foi catando? Rapaz, ali, parte daqui eu comprei sete réguas, oito, nove réguas. Ah, tá comprando madeira já. É, comprei régua. De eucalipto. De eucalipto, é. E o resto eu catei por aqui. Aham. Pra economizar. Que legal. Dá pra fazer sem precisar comprar mais. Legal. É. Aí cabe até dois porcos, não cabe? Se for pequeno. Ah, cabe sim. Legal. Se o porquinho pequenininho, cabe até uns três. Nesse espaço aqui. É. Depois você... Ó, eu tô achando, Alexandrinha. Chega mais. Eu vou pôr outro. Chega, vem aparecer no vídeo também. Eu vou pôr outro. Põe a outro. Eu vou pôr outro. Bom dia. Eu acredito.
Escuta, Alexandrina, a sua saia subiu um pouquinho, o que aconteceu? Ela não era tão alta assim, né? Minha saia? É. Não desceu. É o calor? É o calor. Esse vestido aqui eu ganhei essa semana. Ah, mas então é isso, tu é ganhou. Da Mari Moda, de lá da onde a Loi trabalha. Ah, tá. Ô, Loi, ó, já vesti o vestido, ó. Ela assiste o vídeo. Um abraço pra todo mundo da Mari Moda. Legal. E um beijo. Mua! Ô, Alexandrina, eu tô aqui tá falando com... Uma maritaca dentro desse vestido. É a mesma cor, tá igual, viu? É só dar o grito, dá o grito de maritaca. Como que é da maritaca? Como... Eu quero, Eita, é nóis. Mas é uma maritaca só, tem um monte. Aqui é um bando de maritaca. É que hoje eu tô toda de verde, você viu, né? Eu tô e vendo. Verde é esperança. Esperança do quê, Alexandrina? Esperança da vida, esperança de tudo de bom. Sabe, o verde traz muita coisa boa pra gente. Sim. É, o verde cor, da né? natureza, o verde da alegria dessa chácara. O verde da alegria que o Chico Abelha veio pra aqui hoje. Que surpresa pra você, né? Que surpresa, eu nem sabia que o Chico vinha. Eu enrolei você. Escuta, aquilo ali é pra fogueira de São João, é? Aquilo ali, não, aquilo ali é pra queimar na lenha. Ah, é pra queimar, é, lógico. Pra queimar no fogão. No fogão, é. E aí, vai ter receita hoje ou não? Vai, eu tô esperando a Lúcia. A Lúcia até agora não chegou. A Lúcia de Cosnópolis. É a Lúcia de Cosnópolis. Venha logo, Lúcia. Venha logo, Lúcia. O que ela vai ensinar você hoje, Alexandrina? Ah, é um negócio que é no disco de arado e que precisa Jura? De folha de banana. Não legal. Sei o que é que é tá ainda. Tá com uma cara boa. Limão e folha de banana, hein? O quê? Vai limão e folha de banana? É, onde é que eu vou achar limão e folha de banana? Olha, você podia ter encomendado que eu trazia, rapaz. A folha? É, a folha de banana e limão? Tudo, é. Ô, oh, rapaz. Ontem veio um rapaz aqui que é o irmão do... Do vizinho. É. É o tio do Não, Rafael. Não, irmão. Irmão do Rafael. Ah, irmão do Rafael. É. Ele teve, acho que ele teve câncer. E ele falou assim que curou muito, que assistia muito nossos vídeos, que ele adora você. Ah, é? É, e ele falou assim que queria muito, depois que ele saiu do hospital, porque ele assistia, disse que assistia, e foi o que curou ele, que ajudou a curar ele, e que ele Jura? Ficava muito assistindo, que ele, na hora da dor, ele ligava a televisão e assistia até... Até eu me emocionei agora. Daí, ele falou assim que... Tem muita vontade de ver você. O irmão do Rafael? O irmão do Rafael. Ah, sim, claro, quando ele quiser. Agora eu não sei se ele tá ali. Se a... Não, acho que aí agora não tem ninguém. Tá fechado. É, mas e... Daí pode... ele falou que outro dia se tinha... Que tinha como... Que ele quer contar essa história. Ah, ele quer contar a história. Ele quer contar, porque ele disse que... Ele disse que a gente, que você é muito maravilhoso. Nossa. Ele disse assim que não pensou de... Quando ele ligava a televisão, que ele descobriu, ele disse que se sentia muito bem, muito assim, o astral dele disse que melhorava tudo nele, de ver você filmando aquelas pessoas de idade, com aquelas histórias que não vai acabar nunca. Que legal. Ele disse que ficava muito emocionado. Ontem ele veio aqui para me conhecer e ele disse que queria conhecer. Mas ele está bem agora. Pessoalmente. Agora ele está bem, graças a Deus. Que legal. Mas ele disse que assistia lá e chamava todo mundo para assistir. Uhum. Lá. Que ele disse que adorava, E que não pensou de eu vir morar aqui perto dele. Que legal. Aí eu disse, você já tá vendo. Agora, o Chico, eu vou falar com ele, daí ah, mas ele vem. Um dia. Como é que é? Me deu um abraço que ele sabia, toda hora. Me deu um abraço. Ah, toda hora, me deu um abraço. Ele não acreditava que tava na frente do Alexandre. Não, ele não acreditava. Ele falava assim, foi muito engraçado ontem. Ele veio aqui ontem, tá? Foi. Mas foi muito engraçado que ele disse assim... Escuta, você tá com o celular na mão? Tô. Desliguei, porque isso aí vai dar... Mas dá barulho. Dá barulho. Dá. Então, eu vou subir. Então agora. Suba vamos lá. Subir. Que isso você aí. Vai subir? Eu vou subir já já. Eu quero falar com o Valdomiro aqui antes. Então fala. Aí, Valdomiro, o que mais que tem aqui que vocês plantaram? Aqui no quintal. Plantou já? O quê? Ué, milho e feijão que vocês falaram que ia plantar? Não, vai soltar uma galinha. A Alexandrina pegou e falou assim: vamos soltar essas galinhas que não tá dando certo não. Tem que escolher, né? É, porque aquilo que eu tava falando pra você, que a gente parou de conversar, eu senti que tinha muito lagarto aqui, Chico. Lagarta.
Aquela lagarta que come pé da planta. Sei. E aquele lesma também estava entrando dentro de casa. Então vocês resolveram optar pelas galinhas. É, pelo fato da, de ela estar entrando lá dentro de casa, né? Que estava até entrando dentro de casa. Falei, vivia, todo dia quase estava matando a lesma dentro de casa. Uhum. Aí eu falei, ah, quer saber uma coisa? Vou soltar as galinhas, que ela faz limpeza, né? Certo. Barato, escorpião, tudo que tiver, só. Pelo fato, isso aconteceu pelo fato do seguinte, isso aqui estava abandonado, né? Cheio de mato. É, não sei não, cara. Muita chuva. Aí ficou juntando essas traças. E aí, legal. Agora, então, cara, acabou. Optaram pelas galinhas. É, não, optaram pelas galinhas. É, tem que optar. O que a gente vai fazer? A gente vai plantar pé de fruta. Cheio de pé de fruta aqui. É. E galinha. Legal. E criar o porquinho. Isso aí. Né? Não, não adianta querer falar agora que tem esse barulho aí no vizinho. Ah. Eu vou subir lá, eu vou guardar as coisas no carro, depois a gente continua quando parar esse barulho. Mas não para, né? Ah, vai o dia todo. Você vai o dia todo, né? É. Ih, meleca. A gente quer, lá em cima. Quer fugir do barulho, mas lá em cima pega menos, né? É. Legal. Tá bom, Chico? Então tá. Deixa eu terminar meus quilos aqui então, porque daqui a pouco o porco tá chegando. Daqui a pouco? Daqui a pouco não, sábado, né? Ah, amanhã. É sábado. Ah, é sábado que o cara falou. Isso, um rapaz que vai trazer amanhã. É amanhã. É. Legal. Diz o rapaz que vai trazer amanhã. Aí, Chico, tá cheio de laranjinha aqui, ó, que belezinha. Isso aí é a mexerica, né? Mexeriquinha, que belezinha. Legal. É. Então vai, Rodomiro, termina o seu chiqueiro aí. E a água, você vai trazer com cano aqui? Ah, não, Chico, é um porquinho só, eu trago no balde, né? Você traz no balde? É, eu trago no balde aqui. E deu uma esfregada de vassoura aqui. Eu não sei porque você não fez mais pro lado da sombra lá. Ah, não, mas fica muito perto de casa. Assim, você acha? Não é legal, não. Tá. E outra aqui tem uma sombrinha pra ele também. É, mas vai ter que botar um telhado aí, né? Ah, eu vou colocar assim uma telha aqui em cima assim. Mas só o lugar dele dormir só também. Sim, é. Precisa. É, precisa sim. Tem que se proteger. Apesar que agora vem inverno, né? É. Aí eu vou arrumar um ninhozinho pra ele aqui com capim também. Pra criar ele sem judiar, né? É um leitão que ele vai trazer? É. Legal. Diz ele que vai fazer. Então tá bom. Eu vou descarregar as coisas lá, Rodomiro. Tá bom. Você quer uma força lá? Não, não precisa não. É. Vai, continua aí. Nossa, Alessandra, tem uma caixa nova aqui. Tem uma caixa nova, ó. Nossa, que olha, chique. Ela tá lotada. A Maria que deu. A Maria de... Dos Estados Unidos. Uau, obrigado, Maria. Obrigado, Maria. Olha que Deus te abençoe muito, muito, Maria. Olha, maravilhosa. A caixa, ó. Quantos litros tem aí? 5 mil? 2 mil litros. 2 mil? É. Nossa. Tá cheia. Tá cheia até a tampa. Tá cheia, tá até aqui. E a água não faltou mais? Graças a Deus, não. Não. O Alexandrino, o Valdomiro estava falando que vocês optaram por criar bicho em vez de plantar planta. Ah, a gente vai criar. Eu vou criar porco. Uhum. Porque eu plantei o milho e as galinhas comeu. Uhum. Daí eu vou criar mais galinha, vou essa semana na granja comprar pintinho. Não, eu acabei de comprar 6 galinhas e mais um galo pra você. Sério? É, já vem grande já. E tá onde? Tá onde? Tá na mulher, Dona Vita, que deu abacate. Eu comprei dela. Sério? Ela apareceu veneno aí. É? Achou alguém pra comprar e na hora que ela falou eu já quis comprar. Nossa, que da hora! É? Então, não, mas é que eu vou comprar nem que seja um pouco, porque eu tô com vontade de criar os pintinhos. Ah, você quer. Mulher gosta de bichinho pequeno, né? Eu quero criar. Eu não comprei, eu ia comprar ontem, mas foi bom. Porque eu caí no meio da rua, né? Como assim? Eu vinha mais um Naldinho pra casa da Dona Iracema. Daí não sei como que foi, uma rampa assim, eu não vi a rampa. Apareceu uma rampa na sua frente? É, apareceu uma rampa na minha frente, quando eu pensei que não, já tava no chão. Quando eu pensei que não, já tava no chão. Ah, eu caí, e essa moça que eu tava falando, eu caí, graças a Deus, não senti nada. Assim. Claro, você tem um bom acolchoamento natural. Ainda bem, se fosse eu, ia arrebentar. Não, do jeito que eu caí assim, chá. Chá. É, chá. Então o amortecedor aqui, ó. Amorteceu. Amorteceu. E eu fiquei lá catando ficha rápido pra levantar pra ninguém ver que eu tinha caído. Nossa.
Ah, meu Deus do céu, mas foi muito engraçado. Depois me deparou a dar risada. Eu não, eu nunca, eu caí. Mas a moça que eu tava conversando, ela caiu ontem também. Só que ela se machucou. Eu não. Eu, as minhas mãos, olha, foi assim. Ralou, ralou. Não, não sentiu nada. Não? Não, não, coisa couro nada. Duro. Quando eu cheguei aqui de tarde, eu fui no médico depois, porque eu já ia mesmo, né? Aí quando eu cheguei aqui, eu lavei roupa, fiz todo o serviço igual. Normal. Cheguei ligado 220, acho que a queda valeu, valeu. Eu acorda. Acorda, acorda, baiana, que a vida tá correndo. Não, a vida tá correndo. Fala aí, acorda, baiana, por que você foi no médico, Alexandrina? Ah, não, porque a gente tem que ir de vez em quando e fazer uma check-up, né? É igual carro velho, não tem que toda hora. Ainda mais os velhos, né? Ainda mais os velhos. Eu já vou fazer 60 anos. Daqui a 5 dias. 5 dias eu já vou fazer 60 Eita. Anos. Então eu queria ver se tava tudo inteiro. E tava inteiro? Tá tudo inteiro, graças a Deus. Não tem colesterol, não tem diabetes. Não tem pressão alta. Não tem pressão alta. O coração tá batendo legal. Ih, mas e não falou que tinha um negócio de gordura então, no fígado? Então, tem uma gordurinha no fígado, um pouquinho. Mas ele falou assim, que é normal, pela minha idade, é normal. Ah, é? Não quer... Não, não tem é, que mudar a dieta, não, nada? Não, não tem que mudar a dieta, não tem que coisar. Daí, não tem que fazer nada. Ele disse assim que isso aí é normal. Agora eu posso tomar os remédios que eu tava tomando. Daí ele falou, eu não tô sabendo que você toma remédio. Não, eu não tomo, eu disse a ele assim, ele achou que eu tomava algum remédio. Que remédio que eu tomava, se eu tomar remédio controlado? Eu digo, não, não tomo nada, nem um comprimido eu não tomo. O seu remédio é descontrolado. É descontrolado. De preferência. Eu tomo muito chá. Chá de todo tipo eu tomo. Aí não quis saber que chá que era? Ele perguntou, daí eu disse, eu tomo chá de canela de velho, Trançagem, de tudo. Hortelã. Suco de hortelã, eu faço às vezes o suco de orapunobre. Isso. O suco de hortelã eu faço com orapunobre, esse hortelã aqui, hortelã graúdo. Miúdo. Eu tomo essas coisas aí com suco de limão. Você devia ter falado pra ele que você dá muita risada também. Isso aí, ó. Não, também. Coisa ruim vai saindo, viu? Aí ele olhou pro meu documento assim e viu que eu ia fazer 60 anos. Eu disse, nossa, mas a senhora tá bem, me deu até parabéns, porque com 60 anos eu com essa... É, porque você vai fazer daqui 10 dias. Daqui a 10 dias eu vou fazer 60 anos. E com essa saúde toda, que não tem nada, só tem essa gordurinha no fígado, eu disse, tá de parabéns, não tem colesterol, não tem nada alto, não tem nada. Eu disse, não tem nada, não tô sentindo nada. Então você gastou graças tempo de ir lá, né? Não, eu fui só pra ver se tava tudo inteiro. Porque você mesmo. Tava desconfiada de alguma coisa? Não, porque eu... Tava com uma dorzinha aqui, mas é gases. É gás. E farinha, muita farinha que eu como. Aí agora eu diminui um pouquinho na farinha. Farinha de mandioca, de mandioca, né? É. Porque no tempo que eu fazia farinha, eu sabia que era farinha pura da mandioca. Mas agora não, agora eles põem... Outros a preparo assim, sabe? É. Não é mais pura como eu fazia. Então, mas mesmo assim eu como. Legal. Eu como, no dia que dá na telha, eu como duas vezes. No dia que dá, eu como uma só. E vou levando a vida assim, comendo. Alexandre, e tomando meu chá de canela. Sim, de senhora. Eu tô vendo umas coisas ali, que isso aqui é tomate de árvore? Não, isso aí é... É pimentão, pimenta, não. Cambuci. Isso aqui é o quê? Eu não sei o que é isso. Eu ainda vou plantar eu isso acho aqui. Acho que é uma pimenta. Acho que é pimenta, fia. É, mas eu vou ter que fazer um cercadinho para as galinhas. Ou parece tomate de árvore. Eu tô achando que isso aí é tomate de árvore. Tomate de árvore? É, aquele que dá pendurado na árvore. Não sabia. Então, esse daqui eu vou plantar esse. E esses daí também eu vou plantar. Esse aqui é manjericão e o resto é folhagem, né? É folhagem, é. Legal. É que eu planto de tudo, é folhagem, é tudo isso aqui. Ô, vamos descarregar a sacola lá que tem coisa para você, Alexandre. Ô, Zulu! Zulu, bom dia, Zulu, bom dia, bom dia, bom dia, Zulu. Bom dia, bom dia. Tá aqui nessa sacola, é isso aqui, ó. Essa aqui eu trouxe uma abóbora pra você lá de casa, essa aí é minha, plantada. É minha abóbora. Você plantou essa aqui? É. Olha, tá parecendo mamão. Não, mas é abóbora, viu? Não vai comer pensando que é mamão, porque não é. Que beleza. E aqui tem essa banana maçã. Esse cacho de cima maior é pra você aí. O de baixo é meu. Ah,
tá bom. Eita, banana maçã. Banana, não, faz assim que despenca. É. Aí. Nossa, eu adoro essa banana. Essa banana é boa. Essa banana é muito boa. Eu comia muito quando eu... Lá na Dona Sinhá tinha muito aqui. Tinha, eu, né? É. Mas agora esse aqui, eu como de vez em quando, porque esse aqui é um preço... Ah, todo preço, né? É, todo preço. É muito cara ela aqui em São José. Legal. Pode ir. Ô, Chico, obrigado, viu, Chico? Ó, gente, que de o nada. Chico trouxe pra mim, ó. Esse é o Chico. Ai, que lindo. O de Chico lá... gosta de agradar Alexandre, nossa, né? Nossa, que benção. É muita benção de Deus. Eu vou ver onde é que eu ponho Tem ela. Tem que achar um lugar, né? É. Alexandrina, você fica brava se eu falar pra você desligar o padre? Não, deixa eu desligar. Desliga o padre, por favor. Lulu, deixa eu desligar o padre. Alexandrina, então o que nós vamos fazer agora? Vamos esperar a Lúcia pra cozinhar? Vamos, né? É, né? Porque eu vou filmar. Vou ah, filmar tá, você vai filmar ela. Vou. Então vamos esperar ela, né? Vamos esperar. Ai. Mas me conta aqui, peraí, o Valdomiro já falou lá embaixo que ele tá fazendo um chiqueiro. Um chiqueiro. E a casa? O que que são as novidades? Então, a casa, ó, ele fez o banheiro. Aqui, ó. Ah, você não viu o banheiro, filha? Ele tá fazendo. Tá fazendo ainda. Tá fazendo. É que os meninos vêm amanhã, mas amanhã eles não vão vir porque vai ter muita gente. Aqui vai vir muita gente? É, aqui vai vir muita gente. Ah, a porta, vai ter uma porta por lá? Não, ali vai pôr um pedaço de vidro, vai pôr uma paredinha de vidro, porque senão vai ficar muito escuro. Tá. É. É bom quando você tá tomando banho, você fica olhando lá fora. É ruim, não dá pra ver, não. O vidro que eu vou colocar lá não vai dar pra ver. Ah, é vidro de não dá pra ver. É, de não dá pra ver. E que eles fizeram uh-huh. E colocaram esse azulejo aqui. Ah, ó. O azulejo, é mesmo, olha só. É. Daí eu ia pôr uma pedra aqui, mas depois eu desisti. Digo, ah, não. Não, tá bom assim. Não tá bom assim? Tá ótimo. Aí, ó, ficou ótimo. Tá lindo, Alexandrina. Ah, nossa, tá pra limpar, né? É, e eu não quero ele todo também. Uh-huh. Aqui a gente vai pintar. Se não ficar muito casa de madame. Se não vai ficar... Não, eu não quero. Aqui é casa de roça. O que que é? Telefone? É, tá lá fora, mas... Quer atender? Deixa eu ver quem tem. Atenda lá, atenda lá, não tem. Pode ser. Eu tô sem fazer nada mesmo. Ah. Alô? Alô? Mas vai apresentar, que eu voltei aqui pra conhecer aqui. É, sim, senhora. Uhum. Então vai. Dona Lúcia, a senhora é a terceira vez que já tá vindo na casa da Alexandrina. Isso, que tem de bom aqui que a senhora volta sempre? Agora os amigos. Os amigos. Oh. Os amigos. Muito obrigado. Primeiro lugar. E a natureza aqui, muito bonito. Parabéns, viu? Obrigada, Lúcia. Oh, e aí, você vai ensinar uma receita hoje pra Alexandrina? Hoje eu vou ensinar a fazer o frango xadrez, que é chinês. Porque falaram que o yakisoba era chinês no vídeo que ela fez, né? Ela fez do jeito dela lá, la baiana. Aham. Mas não é yakisoba. Porque yakisoba é japonês. Porque yaki é fritar, grelhar. Soba é um macarrão que só tem no Japão. Soba. Ah. E os chineses começaram a fazer com noodle por ser mais fácil de encontrar, né? E ficou popular entre o restaurante chinês. Mas yakisoba é japonês. Japonês. Agora eu, como neta de japonês, vou ensinar a fazer um prato chinês. Legal. Frango xadrez ou porco xadrez, pra quem come, porco xadrez. Ah, então, isso pode ser feito com frango ou, porco, ou com porco. Isso. E com quem que você aprendeu a receita, Lúcia? Minha mãe. Ah, sua mãe? Minha mãe era cozinheira de mão cheia, igual a Alexandrina. É. Legal. O que vai no frango xadrez, Lúcia? Peito de frango em cubinho. Ou lombo de porco. Ou lombo do porco. Uhum. E legumes, cenoura não, é pimentões colorido e cenoura. E cebola também. Cebola, cenoura não, cebola. Ah, desculpa. Cebola. É, cebola. Legal. Uhum. João, primeiro passo? Esquentar bem o óleo. O certo é fazer no wok, mas aqui ela tem o disco de arado, então vamos fazer usar. No disco de arado. É, pode grelhar? Pode, pode. Frango. Você já colocou o óleo aqui, o né? O óleo normal, óleo certo. De soja. Então, Lúcia, você não falou
Tu colocou já limão aí, né? Exatamente. Dá uma temperadinha só com limão. Não tem sal, não tem pimenta. Só frango e o limão. Então, Chico, enquanto grelha, deixa eu falar um oi pro Tião Coimbra, de Planalto de Minas. Ele tava ansioso para me ver aqui de novo. Ele é seu fã e da Alexandrina. Uhum. E eu quero dar os parabéns para Mara Capro, que é uma das maiores, se não a maior culinarista do YouTube, né? Ela chegou à placa de 1 milhão. Parabéns uhum. para Mara. Ela é de Rio Preto. E ela tá doida para dar um abraço na Alexandrina. É, pode vir aqui, né? Ô Mara, eu sou de Santa Fé do Sul, perto de Rio Preto aí, hein? E a Elizabeth dos Reis, que eu trouxe um pudim de presente de aniversário para Alexandrina, que é a receita dela, Elizabeth dos Reis, de Jundiaí. Legal. Uhum. Isso aí vai ficar moreno, né? Isso. Aí depois, como diz a Alexandrina, né, vamos para os comerciais. Vamos! Mas já? Nem começou, já vai pro comercial, gente. Gente, mas não pode, os fãs vão sair se tiver muito comercial. É verdade. Eles não gostam não, porque eu fico olhando a carinha da Alexandrina o tempo todo. E essa gargalhada gostosa dela, né? De longe o Rogério ouve e fala, ah, a gargalhada da Alexandrina. Não, o moço ligou pra mim e falou assim, que era pra eu dar risada e mandar um beijo do jeito que eu mandava. É. Mua, assim, mua. O pessoal gosta mesmo. Quer atenção, né? É verdade. Quem não quer, né? Ai, meu Deus do céu. Mas através do Chico, o pessoal gosta muito, assim, que você dá atenção mesmo pra eles, né? É. Do Brasil inteiro, né? É. Até do Japão. O mundo Itália, inteiro, o nossa. O mundo inteiro. Por isso que eu brinco, de Cosmópolis para o mundo. Você já tá internacional, hein? Aham. Esse estado de arado é muito bom, né? É. Ele solta uma água mesmo, né, Luciana? É por causa do limão, né? É, o limão que faz soltar água? Faz, porque desidrata o limão, né? Ah, tá. Ok, e esses legumes aí? É, bem variado. É pimentão. De várias cores. Várias cores. E sabores. Cebolinha. Cebolinha. Tem umas cebolas que não era pra estar aí também? É um mix. É um mix. Então, a cebola você vai colocar na próxima etapa, é isso? Não? Isso, isso. E já, por último, já... esses ingredientes. Os ingredientes. Aí, na hora de servir, amendoim torrado. Tá. Ah, já vai a cebola antes de grelhar o frango? Antes de dourar o frango? Já deu uma grelhadinha, né? Agora vamos murchar a cebola. Ah, eu pensei que... Você conhecia esse prato, Chico? Conheço. Uhum. Mas é que eu sou daqueles assim, que vê uma vez e já sabe como que faz, mas... Ah, é. Só de ver, né? É. Então, minha mãe aprendia assim também. Eu, se não passar a receita pra mim, eu não sei fazer, não. Ah, é? Não puxei ela, não. A sua mãe fazia assim, desse de jeitinho. Olho. Era igual a Alexandre, não tem medida. Mas então como você aprendia com ela? Não, olhando... Então você também aprende de olho, né? Não, mas assim, a pessoa às vezes quer passar meio quilo de frango, às vezes é duas pessoas só. Que nem agora em casa, eu tenho que diminuir, porque só eu e meu marido, né? Uhum. Não jogar comida fora, né? Minha filha come igual um passarinho. Ela vem almoçar todo dia, mas come igual um passarinho. Isso aí, vai demorar essa água pra evaporar, hein? Ô Alexandrina, você tá aprendendo como que faz? Eu tô. Tá? Tô. Frango xadrez. Essa água vai ficar mesmo, viu, Chico? Ah, essa água fica? Ela não vai evaporar. Ah, então ele não dá aquela tostadinha, né? Tá. Porque ele não é yakisoba. Yakisoba ele queima, né? Ah. Esse aqui ele... Então vai ficar essa água aí? Vai ficar. E eu só tô mexendo aqui, como ele não é igual boca de fogão, né? Não, ele é muito forte num ponto. É. Eu vou arrumar essa lenha, porque ela já está fazendo fumaça. Uhum. Nossa, mas o pessoal cobra demais, né? Você não pode ficar uma semana sem postar coisa da Alexandrina. Eles falam, cadê a Alexandrina? Eu falo, deve estar na casa dela. É. Você não sai, né, da casa dela? Não sou casado com ela? Pergunta pro Valdomiro. Pergunta pro Valdomiro. Não pode postar nada. Cadê a Alexandrina, Valdomiro e Zulu? E é o quinteto fantástico, né? Que é a Adriana com o Chico, você com o Valdomiro e o Zulu, né? E o Zulu, é o quinteto fantástico. E agora tem mais 3 galinhas. As galinhas não contam ainda. É, vai ter porco também. Vai. É, vai ficar chique. Mas do jeito que o povo gosta do Zulu, véio, pode gostar do porco, da galinha também. É. Aí vai ficar com dó na hora que morre a galinha.
Ai, ó, pode, vai falar, você vai ver. Se dependesse de mim pra matar, eu não mato também, não. Ah, eu mato. Eu também mato. Eu mato. Se eu tiver com fome, não, ainda se mais. Se eu tiver com obrigado. Se eu tiver com fome, eu vou lá e mato. Vamos botar, Chico? Já? Eu ok. Ai, porque o frango, ele cozinha rápido, né? Ele é bem colorido. Ô, Lúcia, mas então não foi sal em nada? Nada. Nada até nada, agora? Nada, nada, nada. Só tem limão do frango. E os legumes agora. E os legumes que vai agora. Já no começou final, a ficar bonito. No final, shoyu com o óleo de gergelim torrado, né? E amido de milho. E amido de milho. E água, né? Diluído na água. Uhum. Bonito, né? Nossa. Igual aquele tá seu yakisoba. Tá adorando, muito bonito. Igual né? Seu yakisoba lá, tava muito bonito e gostoso no vídeo. Tava né? Muito, né? Mas não é yakisoba. Na hora que botou manteiga, eu falei, Deus. Coloral. Coloral. Ah, meu Deus do céu, arrepiou. Mas tá bom, é da Alexandrina. É da Alexandrina. O que vale é isso. O povo amou, falou, ah, tudo que é da Alexandrina é bom. E falou, é chinês. Não, yakisoba é japonês. Queira ou não queira, é japonês. Esse é chinês. Porque o chinês também come muita coisa colorida, né? Ah, é? Ah, sim. É, oriental é tudo parecido, usa quase tudo a mesma coisa, né? Gengibre, gergelim. Até o Oriente Médio usa muito gergelim, que minha vizinha era libanesa. Ela me ensinou muita comida árabe também. Eu sei fazer comida árabe também. Olha. Vai tudo parecido, gergelim. Muito bonito. Tá gostando, Alexandrina? Nossa, tá adorando. Viu? Tá até combinando com o meu vestido. Olha. Tá vendo? A sua mãe fazia no gás, ô Luciana? No gás, porque a gente não tem fogão a lenha. Mas no fogo daqueles gás industrial ou gás? Não, o gás normal, de casa, normal, né? É, de casa. Então não precisa ter alta temperatura, não. Ah, o certo é, né? Você já viu no restaurante chinês? É na hora, né? Na hora. Taca, já come. Taca, já come. É verdade, eu comi na Indonésia assim não fica 3 água. Minutos. Não fica água, porque dá aquele... Fica até queimadinho. Eu acho que sela por fora na hora que a temperatura é alta e aí não sai. Então, eu tenho o wok que minha mãe trouxe do Japão, que ela trabalhou lá no Japão um tempo, em Tóquio, né? De cozinheira? Não. Não, ela trabalhou num hotel, depois ela foi cuidadora de um idoso que morreu depois. Sei. A sua mãe então voltou para Japão para trabalhar? Para trabalhar. Dekasegi? Dekasegi, ela ficou... duas vezes ela foi. Acho que no total uns 4 anos. E uma época muito boa que ela foi. É. Aí, tava precisando, na década de 90. Ô, Lúcia, tá cheirando, hein? Então, agora eu já vou pôr aquele tempero meu lá. Pra dar uma engrossada, né? Que é agora é hora de engrossar? De milho, é. Isso aí é a água. A água, amido de milho. E shoyu. E shoyu. Quantidade. Olha, conforme a gosto, o gosto do. É, de a gosto. Cada um, né? Então, conforme a quantidade. Se a família é pequena. Ó, óleo de gergelim torrado, okay. Que é o chan. De comida é oriental. Isso no yakisoba, de comida no oriental, yakisoba né? Teria que pôr isso aqui. Isso aí faz a diferença, né? Isso faz a grande. É o tchan. Vocês encontram em grandes supermercados: Carrefour, Extra, sei. Açaí. Mercado de bairro às vezes não acha, viu? Uhum. E tem que ser o torrado, que tem aquele normal. Porque mas é o torrado que dá o sabor, né? Torrado, ó. Gergelim torrado. Ah, tá. Nossa, tá vendo como engrossa o caldo? Já tá engrossando? Já tá engrossando. Olha aqui, dá pra perceber? Ô, Lúcia, eu percebo assim que comida chinesa, né? Principalmente tem um gosto meio adocicado. Ah, será depende que... do prato. É? Chinês não. Chinês é difícil. Não? Ai, tem um pelo de cachorro. É, japonês tem agridoce. Tailandês, que você já mas viajou pra lá. Mas... é que eu tô sentindo um cheiro doce, deve ser do pimentão, então. Pimentão. É. Aliás, quando o pimentão estiver barato, vocês fazem. Que tá preço tá. De ouro. Na pimentão e tomate. Na minha cidade tá R$14,99. Ah, mas aqui sempre foi caro mesmo. Aqui em São José sempre é caro.
Mas lá em Cosmópolis, ó, oh, povo, eu esqueci de falar. Representando Cosmópolis. Não posso fazer feia. Ah, esse aqui com arrozinho branco japonês. Nossa. Sabe o arroz japonês, uhum. Chico? É. Shirogohan. Shirogohan. Acho que já tá bom de tirar no fogo, hein? Senão já? Então. Olha, então vamos. Rogério, quer tirar? Aí você... Não, mas ele aqui, não tá ó. Quente, tá? Deixa não, aqui, as alças não estão quentes. As alças não estão quentes. Não tá quente? Não. Não. Gente, mas que rápido. Bom é que tava picado já, né? É, porque eu já trouxe. Quer pôr aqui em cima? Pô, aqui em cima da. É aqui. Do fogão mesmo. É, e o arroz, secou? Eu tiro. Secou. Já tá pronto o arroz? Vamos lá. E agora, não, Chico, tá, eu vou jogar amendoim, não, tá? Ah, agora é amendoim. Agora é amendoim, tem que comer com amendoim. Ah, tá. Vem ver que prato bonito que tá. Ó, amendoim torrado sem sal. E a gente come, a gente põe na hora porque ele murcha, né? Ele murcha, né? Ele murcha. Olha, se é igual biscoitinho. Ele cozinha. Olha que bonito, que prato bonito. Nossa, tá lindo. Sobrar, fica para Alexandre. Bonito. Olha que lindo. Normalmente, isso aqui é o café da manhã do Rogério todo dia. É? É, normalmente o amendoim que coloca aí é aquele maiorzinho que chama amendoim branco. Sei. Ah, é? É. Mas pode ser esse aqui também, fica bom do mesmo tempo. Agora vamos almoçar. Almoçar? Garfo. Ai, tá vendo? Eu sou prática, eu não gosto de nada complicado. Então, se você que eu vou filmar vocês comendo. Aqui o arroz é. Eu nem vou perguntar porque você vai falar que tá bom, né? Porque você que fez. Não, mas tá muito bom. Eu vou perguntar pra Alexandrina e pro Rogério. Ah, tá. Olha, gente, tô comendo a comida que a Lúcia fez. A receita da Lúcia hoje, ó. De lá de Cosmópolis. Diretamente de Cosmópolis. Uma delícia. Olha, gente, passa muito em casa, bom. Vocês vão adorar. Você gostou mesmo, Alexandrina? Ou é porque ela tá aí do lado? Não. Você não pode falar. Não. Fala a verdade. Não, se tivesse ruim, eu ia falar perto dela mesmo. Ia? Yeah. Eu sei. Não voltava mais aqui. Brincadeira. Melhor falar a verdade. Não é? Como isso aqui tá ruim, tá, não tem dele? Como. E aí, Rogério? Ah, o Zulu já voltou lá. Fechou lá, ele fechou lá. Lá por lá. Ele dá a volta. Ele é assim. Deixa ele. Ele só tem cara de bobo. Não é porque eu tenho medo de apanhar, não, mas tá muito bom, né? Tá bom? Então, gente, façam na sua casa 3-0. Muito bom. Daqui a pouco vai ser 5-0, né? Eu vou muito dormir bom, um pouco. Né? Olha lá, tá esperando sobrar pra ele. Não pode ser sem. Mal criado. Não pode não ser, pode ser assim. Sem educação, Lulu. Deixa aqui. Ó. Não pode. Serena, filma eu. Filma. Vou filmar o Chico agora comendo, viu, gente? Eu também sei filmar. Ela sabe tudo. Beleza. Ainda bem que tem uma colherinha aqui pra mim. Tem, eu já coloquei uma aí pra você, porque você gosta de comer de colher. Muito obrigado. O Rogério não come de colher, né? É, eu comi de garfo. Alessandrina. Oi, Chico. Olha eu aqui, tá filmando. Olha aí. Olha lá, Chico. Eu tô vendo, Chico. Eu tô filmando você. Você falou que sabia filmar, né, fia? Eu tô filmando. Alessandrina, eu sei que você gosta de mim, mas não precisa me filmar, não. Filma o Chico. Ai, ai. Essa é boa, Chico. Eu vou sentar aqui, Alessandrina. Pode ir, Chico. Eu tô te acompanhando. Meu povo. Nossa, olha como... Eu tô filmando maravilhosamente, porque... Tá, parabéns pra mim. Depois é que eu vou ver, né? O Chico tá todo completo, não falta nem cabeça nem braço. Não tá cortando. Não tá mais cortando a cabeça do Chico? Não, tá completo agora. Vocês três estão completos. Lúcia, parabéns, tá delicioso. Tô falando. Olha, eu vou fazer algumas observações. Uhum. Que eu acho muito legal. Quando a gente faz um prato desse com legumes, não cozinhar demais. Porque daí a gente sente o sabor do legume, a crocância dele. E é diferente quando você come um negócio que está super cozinhado
e já saiu o sabor. Uhum, perdeu as vitaminas, né? Mas olha, foi rápido, né? Uhum. Então assim, ela cozinhou o frango lá no óleo, né? Quase que foi cozinhado, bem quente, né? E logo ela botou os legumes e não demorou nada, ela botou... Tempero. O tempero que é a água, o shoyu e a maizena. E a maizena, né? Então, é um prato rápido e que tem que ser feito rápido. Uhum. E o amendoim também, ela colocou no fim, porque senão ele cozinha. Ele também vai perder a crocância. É. E que nem a Alexandrina observou, tá com pouco sal. Tá. E dá pra sentir o gosto de tudo. De tudo, uhum. Tá uma delícia. Lúcia, parabéns, obrigado. Parabéns, né? Lúcia. Façam na sua casa. Façam na sua casa, vocês vão adorar. Obrigado. Quem dá parabéns pro Rogério também, que trouxe a Lúcia, né? É, exatamente. Parabéns, motorista. Parabéns, Rogério. Eu ia ganhar um presente de aniversário. Não é verdade, gente. Eu ganhei uma muda de coco anã. Que na minha chácara vai ter coco anã, igual lá na Bahia. Se Deus quiser, eu vou cuidar muito dele, muito bem. Nossa! A sua chácara pode chamar Pedacinho do Céu, filial da Bahia. É, Pedacinho do Céu, é. Tá muito bom. Olha, chegou o Valdomiro ali, gente. Você não vai almoçar, Valdomiro? Daqui a pouco. Olha, você precisa de vir comer essa comida que tá... Tá com a barriga cheia de água e limão. Vixe Maria! Então não vou dar mais comida pra você. Só suco, água e limão. Sai mais barato, né? Não é verdade? Olha, Janina, cadê o suco de goiaba? Acabou, não tem mais goiaba. Ela tava, veio com um desejo de tomar. Acabou. Ó. Na próxima eu venho. Na próxima, quando tiver goiaba, Lúcia, daí você vem. Bom, Lúcia, eu não vou nem comer essa salada de feijão, porque tá tão gostoso isso. Eu quero ficar com essa sensação gostosa. Tá muito aí bom. Aí sobra mais pro Rogério. Vou ficar com duas sensações. A sensação do feijão e... Agora eu vou comer mais um pouquinho. Do frango. Alexandrina, não come demais, que tem uns abraços ainda, viu, filha? Não, eu tenho que deixar um cantinho também pro pudim, né? O pudim você pode comer à noite, quando não tiver ninguém aí. Não, a gente tem que... comer de tarde. Nossa, não é que eu coloquei... Mas já é de tarde, já é mais de meio-dia. O pudim eu quero comer também, quero ver se tá bom. De pomba. Afinal, é do aniversário da Alexandrina, não, né? Não é? Mas Alexandrina tem um monte de aniversário. Já tá comemorando desde já. Dobrar a porção. Oh. Bom, então vai ter sobremesa antes dos abraços. Você vai explicar a sobremesa, Lúcia? Como que é? Então, esse aqui é a mesma moça que ensinou a fazer o bolo de cuba do vídeo. É pudim de puba. Eu trouxe de presente de aniversário da Alexandrina, que esse mês ela faz 60 anos, né? É da Elizabeth dos Reis de Jundiaí. Legal. Oh, Glória, 60 anos. Deve estar muito bom. Que gente, é dela, eu tô tão feliz que eu vou fazer 60 anos. Você nunca comeu, Lúcia? Esse não. Eu só peguei a receita. Agora o bolo tava uma delícia. Aí, né? O bolo, né? O bolo tá. Então sirvam-se. Então, Lúcia, primeira Lúcia. Não, mas eu só vou servir, então. Ah, você não vai comer? Não, eu vou comer depois. Depois eu vou fazer igual o Chico. Primeiro. Era bom uma faquinha, né? Que ela corta tudo. Quer uma faquinha? Deixa eu pegar lá. Rogério, você vai querer? Se não, né? Ou se não. Então vocês dois dão um palpite aí, porque se eu comer isso aí vai me dar o maior sono. Ah, tá. Então, porque com faca... corta então deixa eu pegar. Tem queijo aí? Tem leite? Não. Tem leite de coco, coco ralado. Uhum. E o que o Chico mais gosta? Leite. Gordura de porco. Leite condensado. Ah, leite condensado. Então tá uma delícia. Se tem leite condensado, tá uma delícia. Ovos. É um pudim de leite condensado com puba, né? Mas é. É isso mesmo. O Chico não gosta de leite condensado? Não gosta. Não é que eu não gosto, né? Eu evito comer, porque... Aquele bolo meu não tinha. O bolo de puba não tinha leite condensado. Só açúcar, né? Que até poderia fazer com uma xícara só de açúcar. Não ficaria tão doce, né? E aí, Alexandrina, o pudim tá de puba? Tá uma delícia. Tá bom? Gente, faça em sua casa, vocês vão adorar. Mas não tem a receita? Ah, é? A Alexandrina vai ensinar. Ah, você vai passar pra ela a receita? Oh, eu trouxe a receita. Legal. Então depois você filma aí com o Valdomiro, Alexandrina.
Igual cuscuz, né? A Lúcia que me ensinou. Ó, tem alguém que tá querendo também, olha lá. Não tá doce, olha lá, Chico. Olha lá, não olha tá lá. Aquele doce enjoativo, né, não, gente? Não. Tá bom. Eu não um pedacinho, aqui, Zulu, o broco. Ele não tá chegando. Ele não tá chegando. Ah, achou. Achou. Ah, mas se mostrar comendo do chão, o povo fica louco também. Não tem um pratinho pra dar bem? É a cabra, é. Prontinho? Pronto. Eu tenho uns abraços. Sim. Dá no outro. Ah, deixa pra dar do Valdomiro, quando você fizer com ele, melhor. O que nós fizemos hoje mesmo? Frango xadrez. Ficou yakisoba na minha cabeça. Frango xadrez, chinês. O Chico já tava ficando louco. Ele nem sabe mais o que ele tá comendo. Eu vou ficando velho e o Chico vai ficando branco. Mas o importante é que tava uma delícia, gente. Muito gostoso. Eu vou depois botar a receita aqui na descrição pra vocês. E é muito fácil, né? Simplesinho. O Rogério não quer aparecer, que não tá lá. Ele disse que não quer. Ah, tá. Então, o mais difícil dessa receita é achar o óleo de gergelim torrado, eu acho, né? Em grandes supermercados, né? Eu acho que lá de bairro não sabe, acho. Lá não, mas é que no Brasil inteiro, as pessoas acharem, instantâneo. Tá. Oriental, às vezes, é mais no Sudeste. E aí tem o shoyu também, não é em qualquer lugar que acha, é né? Verdade. E isso faz uma diferença, né? Na hora de fazer. Dá um saborzinho bem especial. Mas o resto é facinho. Gente, frango acho em qualquer lugar. Frango acho, porco também. Graças a Deus, né? Pimentão também. Bom, gente, então eu acho que antes dos abraços tem os presentes, né? Aonde que tá os presentes? Tá aqui ou tá lá? Aqui tem um do Valdomiro. Esse aqui é do Valdomiro. Esse aqui é do Valdomiro. Ele presente, mas a Alexandrina vai abrir. A representante. Esse aqui é os meus. E esse aqui é do Valdomiro. Esse aqui é do Valdomiro. Bom. Então vamos ver. Esse aqui... Primeiro eu vou abrir o meu. O seu? Tá bom. Primeiro. Você que faz a locução aí pra explicar o que que é, né? Sim, eu faço. Deixa ela abrir primeiro. Aqui é um turbante. Como você sabe? Pode ser um pano de prato. Ah, ela falou. Não é pano de prato, não é que ela já tem. Dá pra abrir uma loja de pano de prato. Olha que lindo. Mais um turbante, gente, pra minha coleção, olha que nossa, lindo. Tem... Dois que a Lúcia agora que ela vai virar idosa, tá uma cor outro mais dia de com acordo. O Rafael, você tava usando o turbante que eu dei. Foi. Quando ele fez o arroz lá. Rafael. Obrigada, Lúcia. Foi um custo ela chamar o menino de Rafael, né? Nossa. De 5 minutos ela... Eu chamava o irmão dele. Esse daqui é uma máscara também que a Lúcia pra fazer sabão, pra fazer sabão. Não respirar soda. Ela queria muito. Ela queria usava essa frigideira, gente. Antiaderente, ela pediu. Pra quem puder me dar. Quando ela foi fazer a panqueca, porque não foi. É aquela panela que ela falou que é difícil de achar. Que de cozinhar sem óleo. Aquele Flavistone, nem eu não tenho. É de pedra, né? Ah, de pedra. É, aqui, ó. É, tá vendo? Ainda agora não cheguei nesse ponto, não. Então, esse aqui é um teflon, é um negócio aqui dentro. Não pode ir coisa de metal, você sabe? Nem pode ir usar bombril. Ela sabe tudo. Pode. Isso. Silicone, né? Obrigado, Lúcia. Queria, grandão pra fazer um omeletão. Nossa. Que ela não gosta de pouca coisa, miséria. Ela gosta de fazer pra um quartel, né? Então, mas é que dá pra fazer um frango xadrez individual, né? Dá. Vai fazendo e vai tirando. Tirando? Não. Tirando pra pôr. Aqui é bom pra fazer panqueca. Tiro frango, não, pra uma pessoa só dá aqui. Dá também. Obrigado, Lúcia. Deus abençoe. Amém. E dê muita saúde pra vocês tudo. E muito dinheiro pra poder comprar mais. Muito dinheiro. Aquele de pedra, eu compro pra você. Aquele de pedra que não gruda. Se eu tiver condições, eu compro pra mim e pra você. Tá bom. Agora esse daqui é o do Valdomiro. Pra decorar a casa nova. Ah. Eu fiz reciclagem. Ah, você que fez? Eu que fiz, com caixa de cereal. Uia. Caixa de cereal e cola. Eu fiz um cavalo de decoração. Gente, que isso? É um cavalo. É um pelo cavalo. Pelo amor de Deus, é um cavalo. Tá, mas é que tava trocando. Pra pendurar na casa não. Olha, Lúcia. Não acaba comigo não. Que eu que fiz. Não, vou mostrar pra eles que eles devem estar loucos pra ver. Lá. Como que é o nome? Lúcia Abril. Abril de 2019. Ah, tá. Em abril. Não é o nome dela. Tá. Olha lá, gente. Com papelão de caixa de cereal. Acho que dá pra ver. Dá.
Pronto, aqui ó. Fiz um cavalo alto. Alguém consegue ver um cavalo aí? Eu consegui. É. Ele tá meio assim, ó. A pata pra cima. Você copiou da onde, Luciana? Internet, né? É. Aí decora a casa. A Luz é muito inteligente. Graças a Deus. Obrigada, Luz. Só que eu sei ler e escrever, mas é inteligente. Mas a Alexandrina... Ó, estão querendo que você aprenda a ler e escrever pra falar no zap com a turma. É ruim. Ô, Alexandrina, fácil, ela não quer, ela. Como que é ovo? Ovo não é redondo? Uhum. Então, ovo. Tudo que é ovo é redondo. É, mas é que eu não tenho tempo. Ah, não tem vontade, você não tem vontade. Né? É, a minha filha falou assim. Ó, pra parar de fumar tem que querer. Ela não quer. É, tem que querer. Pra aprender, ler e escrever, ela não quer. Não. Mas ela já tá nessa idade, sim, tá se dando bem? Mas uma mulher formou advogada com 90 e poucos anos, arquiteto. Ah, então tem muito tempo aí. Já sabe que esse risco eu não corro, não, que eu não vou formar, não. Deixa eu mudar pra cá que eu te ensino. Pelo menos, vai, uma frasezinha. Tá perdida, Alexandrina, uma frasezinha. Ó, você não ensaiou assinar o documento? O que que deu a dica? Então, Lúcia, eu fui treinando. Treina pra não ficar nervosa na hora. Você era professora, não era? Ah, eu sou formada, mas nunca dei aula, não. Ah, não? Olha. Ah, mas então é isso, ela tá com o desejo reprimido. Ela vai descarregar tudo em cima de você. A minha filha também informou. Por que você não quis por causa de criança? Que você não, por causa de não ter paciência? É que eu mudei para outro estado, uhum. Né? Aí não vale também, né? Tá. Eu fui pro Rio de Janeiro. Aí veio os filhos. Uhum. A minha filha formou e também não quis. É, bom, então. Agora o presente você quer para Adriana seria e Chico? Seria Adriana, é. Adriana e Chico. Oh, na natureza. Opa, vem com barulhinho, ó. É só apertar um botão. Esse aqui foi você que fez também? Fui eu. Oh, tudo com pedra. Pedra Deus. De jardim. Pedra de jardim. E galho. E a madeira. E a madeira. Nossa. É mesmo. É um tá quadro em relevo, gente. É. Olha que bonitinho. Uma moça que é casada com um japonês de Taubaté. Ela faz uns arranjos com a flor natural. Ah, ela, flor seca, ela, né? É, eu vi que ela, a Majô. É, eu vi que você ganhou. Ela deslata, não sei como é que faz aquele negócio lá. E agora? Faz na soda cáustica aquela folha, desidrata. Sério? Ah, é soda cáustica? Soda cáustica. E como que conserva a folha daquele jeito e não quebra, né? É, truque lá, não sei. Eu não sou artesã, né? Não sei. Tcharam! Esse é do Chico. De Cosmópolis. Outros carnavais? É. Quem que é essa pessoa que fez isso? É a Karina Bentley e minha filha. Ah, junto com a sua filha. Junto com a minha filha. Fizeram pesquisa, né? Nossa, que coisa chique. Tá é tudo de folclore. Filha aí, logo na entrada. Mas logo não na, vi. Não, ah, aqui dentro. Dentro. Aí tá, o nome dela tá circulado. É Vivian Mukotaka. Né? Aí eu fiz uma dedicatória. Ah, dedicatória. Obrigado. Aí acho que tá aqui o nome dela. Assim. Vivian Mukotaka, é isso mesmo. Que legal. Nossa, e esse aqui eu vou ler. E aquele negócio do governo pro Acre. Pro Acre, né? Igual daquele rapaz lá, da moça do Maranhão. Gente, olha, eu não leio o livro, mas esse aqui eu vou ler, porque é do meu assunto, interessante. Uhum. Lúcia, obrigado, gostei. Imagina. Um abraço. Um abraço. Obrigado. Obrigada. E eu? E quando eu falo obrigado... Nada. Legal. E agora, vai ter abraço? Vamos dar um abraço, que o povo está esperando por esse abraço. Então, tem bastante aqui também. Tem bastante. Você quer dar algum abraço, Lúcia? Tem. Especial para alguém? Especial, assim, para o pessoal de Cosmópolis em geral. Meus filhos, né? Tiago, Vivi, Thaís, que da outra vez eu não dei. Ah. Eles cobraram. Não cobraram, não. O Tião Coimbra, de Planalto de Minas, que é seu fã. Um abraço. A Mária Caprio, que é sua fã também, disse que queria te conhecer. Um abraço. E para Elizabeth dos Reis, né? Que já é a segunda ensinou receita. Né? Um abraço. Ok, agora então eu vou dar os abraços que eu anoto que vocês pedem para mim. É, Rosângela, de Cláudio, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Dione, de Dourados, Mato Grosso do Sul. Um abraço. Josiane e Will, de Boston, Estados Unidos. Um abraço. Rosânia Gaspar, de Fortaleza, Ceará. Um abraço. Jota Santos e Cris Medeiros, de Juazeiro do Norte, Ceará. Um abraço. Abraço. A Shelly, que deu o tapetinho, vizinha da Ana Padovani. Um abraço. Você lembra desse tapetinho? Eu lembro. Então, ela, vizinha dela. Vizinha é, dela eu que mostrar, pediu né? Pra falar o nome, porque ela não esqueceu. Ah, aí, tá. Ana, já falei. Marinalva e Marinalda, de Pojuca, Pernambuco. Um abraço. Isabel e sua filhinha Sofia, de Santana de Jacaré, Minas Gerais. Um abraço. Silvia e seu esposo, de Santo Antônio do Pinhal, São Paulo. Um abraço.
Patrícia, Reginaldo, Vitória e Sara da família Prazeres, de Pérola, Paraná. Um abraço! Rose Silva e José Reginaldo, de Bauru, São Paulo. Um abraço! Neide e o esposo Antoniel, de Esperança, Paraíba. Um abraço! Alain e Fabiana, de Portugal. Um abraço! Laurinda, de Muriaé, Minas Gerais. Um abraço! Isabel e o esposo Irã e os filhos Iriel e o Yuri, de Cabo de Santo Agostinho, Pernambuco. Um abraço! Cilé Jacinto e Alessandra Esteves, de Franca. Um abraço! Márcio e Kátia Maiorano, de Campinas, São Paulo. Um abraço! Raquel, de Limoeiro, Pernambuco. Um abraço! Arildo e Cíntia, de Santos, São Paulo. Um abraço! Ricardo Cardoso, de Acari, Rio de Janeiro. Um abraço! Ubiratã, de Maracás, Bahia. Um abraço! Marcos, de São Paulo. Um abraço, Marcos. Rui e Giselda, de Piratini, Rio Grande do Sul. Um abraço! Noeli, Solange, serve de Jundiaí, São Paulo. Um abraço! Juliana e seu esposo Fábio e Dona Isabel, sua sogra, de Londrina, Paraná. Um abraço! Pablo e Ângela, de Guaratinguetá, São Paulo. Um abraço! Leia Antônia, de Caruaru, Pernambuco. Um abraço! A professora Anísia, de Nazário, Goiás. Um abraço! Evandro e todo o pessoal de Mafra, Santa Catarina. Um abraço! O Manuel do Acre. Um abraço! Vilani Omido, de Toyota, Japão. E o povo de Jaru, Rondônia. Um abraço! Vera Lúcia e Ângelo Máximo, de Piedade, Rio de Janeiro. Um abraço! Francilena, de Guarulhos, São Paulo. Um abraço! Lucilene, de Tremembé, São Paulo. Um abraço! Adriano, de Caruaru, Pernambuco. Um abraço! Elza Bueno, do Brás, São Paulo. Um abraço! Mauro Almeida, de Vitória da Conquista, Bahia. Um abraço! Dalila Cornejo, de Cancún, México. Um abraço! Angélica, de Aracaju, Sergipe. Um abraço! Vera e Jeremias, de Belo Horizonte, Minas Gerais. Um abraço! Dona Diva, de Fortaleza, Ceará. Um abraço! Elaine David, de Nova York, Rio de Janeiro. Não, é dos Estados Unidos. Não é o Nova York do Rio de Janeiro, esqueci. É o dos Estados Unidos, desculpa. Um abraço! Edinaldo, do interior do Rio de Janeiro. Abraço. Um abraço! É por isso que tinha um Rio de Janeiro escrito aqui perto. Com... meu olho já foi pulou pro próximo. Paulo Montezuma, de Fortaleza, Ceará. Um abraço! Eduarda, de Brasília. Um abraço! E o Marcos Alves, da Paraíba. Um abraço! E todo mundo que não recebeu abraço. Um abraço! Sintam-se abraçados, porque não deu tempo, a gente não conseguiu ver. É, aqui nos mensagem. Estados Unidos, por exemplo, se você é brasileiro e casado com um americano ou vice-versa, eles não falam assim, manda um abraço. Ah, Chico, say hi. Uhum. É só isso, eles são frios, né? Abraço é coisa de brasileiro. É, abraço, mas é latino, né? Acho que é. Eles não falam kisses and hugs, não falam. Em japonês, é, como que é? Não, nem abraça, né? Japonês só faz assim. Né? Ai, nem na mão, não pega. Nem na mão, é pra não contaminar, né? Contaminar. Então, foi isso que o povo tava falando assim. Uma mulher falou assim pra mim, Alexandrina, essa japonesa, ela é maravilhosa. Diferente. Ela é diferente. E ensino coisa nordestina. Só nasceu com olho puxado. Ela é japonesa, porque eu sou descendente então, de neve. A mulher falou que você é maravilhosa, Lúcia. Que é um pouco tímido. Nem parece japonesa. Não, assim, porque ela é japonesa, mas ela não é metida, ela não é orgulhosa. Não. Ela falou assim, sabe? Ela falou assim, ela é muito linda, ela é muito querida. Falaram que era simpática, muito. Nunca ensino direitinho. É, mas você é meio diferentona de japonês mesmo, né? Ela falou. Ovelha negra, tá de parabéns. Não, toda regra tem exceção, né? Aqui é exceção. Eu sou exceção. Deus te abençoe muito, muito. Ainda bem que eu sou diferente pra melhor, né? Pra melhor. É, pra melhor. Que Deus te abençoe assim como você. Mas perto é. Da Alexandrina não tem como ser. É, a Alexandrina atrai pessoas atrai gente, assim, alegre, né? Extrovertidas, alegre, de bem com a vida. Isso. Ou que querem ficar de bem com a vida. Também. Todos ficam de bem com a vida. Porque isso mesmo. Ficar mal-humorada não compensa. Depressão gente. Pra quê, né? Depressão pra quê? A vida já é muito curta, então é pra que ter depressão? É verdade. Pra que ter isso. Sofrimento? Pra que ter cara feia? Então, não pode. Orgulho não, também não, não pode. Leva nada, não, leva não nada. Nariz em pé também não pode. Um ensinar o outro. É, tem que ser humilde, gente. Isso mesmo. Ó, e a gente continua assim. É. Legal. Ei. Abraça nós, gente. Abraça nós. Ei, gente, Deus te abençoe. Ó, amém.
Obrigado, gente. E a Rogério também, que Deus proteja ele. Cada lugar que ele vive, só ele. É. Obrigado, gente. Até a próxima, então. Até a próxima, ainda tem mais agora o... Então, os povos. Vamos lá. Tá prontinho?